segundo lugar, temos o saiga. O saiga é um animal incrivelmente único das estepes da Ásia Central, com destaque para seu nariz grande e flexível, que ajuda a filtrar o ar e aquecê-lo no inverno. Os machos têm chifres curvados e sua pelagem muda de cor conforme a estação, ficando mais clara no inverno. Esses animais migratórios percorrem grandes distâncias em busca de alimento e são herbívoros, se alimentando de plantas típicas das estepes. Infelizmente, o saiga está criticamente ameaçado de extinção devido à caça